fazer políticas públicas que promovam a diversidade das expressões culturais no país. Com esse objetivo, o Programa Nacional dos Comitês de Cultura vai destinar mais de 58 milhões de reais a projetos e parcerias em todos os estados e Distrito Federal. Sobre esse assunto, eu conversei mais cedo com a secretária dos Comitês de Cultura do Ministério da Cultura, Roberta Martins. Confira aí a entrevista. Roberta Martins, muito obrigado pela sua presença aqui no Brasil em Dia. Obrigada, Roberto, por me receber. Roberta, o Programa Nacional dos Comitês de Cultura vem para cumprir uma promessa do governo Lula de ampliar o acesso às políticas públicas para o setor cultural, né? Eu lhe pergunto como esses quase 60 milhões de reais do edital aberto vão contribuir para a difusão dessa diversidade cultural do país. Excelente pergunta. Essa é uma promessa e uma fala constante do presidente Lula, né? Os comitês de cultura precisam estabelecer relação com a sociedade brasileira, não apenas com o setor cultural. É importante demais que a gente identifique aí qual o nosso horizonte à frente, a importância da cultura brasileira. A cultura congrega a sociedade brasileira, né? Pelos seus fazeres, pelos seus modos. Não existe cidade, grande ou pequena, onde você não tenha produção cultural. Então, é importante que as políticas públicas cheguem a todos os lugares, né? A palavra acesso, para nós, está conjugada junto à palavra, à questão, né? A conceito da igualdade social, né? Combater as desigualdades a partir da elaboração e da consolidação de políticas públicas de cultura. É nesse sentido que a gente enxerga os comitês de cultura, né? Promover acesso, promover políticas públicas e informações, comunicações sobre as ações de políticas públicas em todos os lugares. Isso mesmo. É um programa marcado mesmo assim pela participação social como algo relevante na construção das políticas, né? Na prática, Roberta, isso significa o quê? Que todo cidadão, cidadã, pode propor ações, projetos que venham realmente ao encontro dos interesses da sua comunidade, do seu coletivo? A gente pensou muito como a gente ia materializar essa visão do presidente Lula. O que eu acho que ele representa quando ele fala de cultura? Ele representa que todo cidadão brasileiro tem direito a exercer, a fazer, a fruição cultural. Então, identificar esta ação como uma ação que chegue a todos os cidadãos, para nós foi um grande exercício. Como é que a gente fez isso? A gente partiu do princípio que organizações sociais, grupos que já atuam nos territórios, possam fazer essas ações a partir de uma demanda que o governo federal tenha, né? Estabelecer relações de parceria e cooperação para as ações nos territórios. E, por um outro lado, a gente também identificou que existem muitos e muitas pessoas nos territórios que são agentes culturais importantes. Então, a gente conjuga um grande programa de comitês de cultura como uma rede, onde a gente tem organizações da sociedade civil, por um lado, atuando mais concretamente em programas de formação, e agentes territoriais que estão ali mapeando, encontrando e animando pequenas comunidades e territórios para que o exercício e o acesso à política pública de cultura possa se dar de maneira mais qualificada. Muito bom. Eu estava pensando aqui agora que muitas vezes nós não somos estimulados a refletir sobre as nossas riquezas culturais e é preciso muitas vezes impulsionar isso nas crianças, nos adolescentes. Será que esse edital também contempla, por exemplo, projetos de formação para que as crianças descubram aquilo que os seus pais já trazem como herança cultural e desenvolvam, construam em cima disso? Se você até tiver um exemplo para dar, né, de uma experiência positiva nesse sentido, por favor. Vamos pensar num território quilombola, numa comunidade indígena. Esses lugares, naturalmente, não acessariam recursos públicos que estão ali sendo apresentados pela internet,
Enfim, a informação ela não chega. Quando a gente pensa num programa como esse dos comitês de cultura, você possibilita a informação dessas possibilidades, né? Se abre as possibilidades de cada lugar, cada território, exercer seu direito às políticas públicas de cultura. Vamos para um exemplo concreto. Agora mesmo a gente está refletindo, o país inteiro em escuta, sobre a questão dos quilombos como lugares de patrimônio. Está lá escrito na Constituição que quilombos são patrimônio brasileiro. Mas isso nunca se deu na prática. Para que um quilombo seja um patrimônio reconhecidamente como um patrimônio, porque ele já é na prática, é preciso que aquelas comunidades tenham informação para poder acessar esta possibilidade de inscrever o quilombo como território. Mas acho que tem outros exemplos também. Muitas vezes, pequenas cidades que de 3, 4, 5 mil habitantes não conseguem ter informações sobre programas federais. Por exemplo, os pontos de cultura. Quando você tem um território que está coberto pelo Comitê de Cultura, você vai ter essa informação, você vai ter a formação também e assistência técnica para que você possa acessar o recurso, concorrer, escrever o seu projeto. Isso, para nós, vai ser fundamental, porque a gente vai instrumentalizar áreas, territórios que anteriormente não tinham essa assistência do Estado brasileiro para acessar os recursos públicos, que são recursos importantes. Vamos pensar em magnitude. A Lei Aldir Blanc, que agora vira a Política Nacional Aldir Blanc, vai ter 15 bilhões de reais em 5 anos. A transferência dos recursos para municípios, e todos os municípios brasileiros têm direito a essa transferência, ela vai se fazer durante 5 anos. Municípios precisam de ajuda para que seja exercido esse direito de maneira qualificada, ou seja, construção de projetos para que esse recurso vá para os municípios. Os comitês de cultura podem ajudar muito nesse sentido. É verdade. Roberto, para a gente encerrar esta nossa conversa, atualiza a gente sobre o cronograma da Conferência Nacional da Cultura. Vou atualizar você com 2 cronogramas. Primeiro é que as inscrições para os comitês de cultura, elas estão abertas até o dia 30 de outubro. Então, nos procure, acesse as redes sociais do Ministério da Cultura, pode acessar também o nosso site, onde estão as nossas informações. A gente tem plantão Tirar Dúvidas pela internet. Nós vamos visitar os 27 estados da federação para animar as pessoas, para que elas possam se inscrever e concorrer, as organizações sociais possam concorrer aos editais, explicar mais de perto essa proposta de parceria que a gente tem com as organizações sociais nos estados. Então, esse é o primeiro cronograma. O segundo cronograma é o da Conferência Nacional de Cultura. A gente está realizando as etapas municipais até 30 de outubro também, e a nossa Conferência Nacional tem o grande tema de democracia e direito à cultura, e a nossa etapa nacional vai ser em dezembro do ano que vem. Procure saber, procure o seu governo do estado, olhe o nosso site, olhe as nossas redes sociais. A gente está lá disponibilizando as informações de onde estão ocorrendo conferências nos municípios e daqui a pouquinho nos estados. Excelente. Roberta Martins, secretária dos Comitês de Cultura, muito obrigado pela sua presença aqui no programa. Obrigada, obrigada de verdade. Todo mundo concorrendo aí, descobrindo as questões, olhando no nosso site, nas nossas redes sociais. O Ministério da Cultura está aberto de braços e coração, como é a ministra Margarete Menezes, afetivamente, para o conjunto da população brasileira. É isso mesmo. Até a próxima, então. Obrigada.